Atividade de língua portuguesa, estudo da escrita, grafia e som da letra C. Questão número 1. Releia os trechos a seguir, retirados do texto 1, para responder às atividades. Observe que a letra C aparece em todas as palavras destacadas. Trecho 1. Parecia um bairro com muitas casas para as pessoas que não tinham onde morar. Trecho 2. Olha, Zinha, também gosto muito de ti e peço-te desculpas. Trecho 3. Em vez de chamar alguém por um telefone celular, falo contigo de búzio. Alô, mar. Letra A. Quais são as vogais que aparecem depois do C? A, E, I, O, U. Vejamos. Apareceu um I, ó. O C apareceu um I. Após o C apareceu um U. Apareceu um A. Apareceu um E aqui. Apareceu um O. Letra B. Pronuncie em voz alta as palavras destacadas e escreva-as no quadro de acordo com o som da letra C, né? C com som de K, C com som de S. Casas, desculpas, contigo. Parecia e celular, som com S e som com K. Letra C. Complete as frases para descobrir a conclusão sobre o uso da letra C nas palavras. Antes das vogais A, O, U, o C tem som de K, né? E antes das vogais E e I, o C tem som de S. Então temos aqui os exemplos acima, né? Com o som de K, casa, desculpa e contigo. Observe que o C vem antes do A, antes do U e antes do O, né? E já com o som de S, ó, analise que ele vai estar antes da letra I e da letra E. Questão 2. Com um colega, responda as adivinhas a seguir com palavras que tenham letra C. Letra A. Qual é a comida preferida dos coelhos? Cenoura. B. Qual é o móvel em que a maioria das pessoas dorme? Cama. C. Qual é o doce feito com coco? Cocada. D. Além do mel, o que as abelhas produzem? Cera. Letra E. Qual é o relógio que imita o som de um passarinho? Cucó. Terceira questão. Faça como no item B da atividade 2, escreva as palavras da atividade anterior no quadro de acordo com o som do C, né? C com som de K, cama, cocada, cucó. C com som de S, cenoura, cera. Questão 4. Reescreva as frases colocando o nome das ilustrações. Meu celular está com a bateria fraca, né? Então, celular. B. Vovô presenteou Tina com um colar. E letra C. Cebola faz bem à saúde.